Até 2035, as atuais reservas de petróleo brasileira terão secado. Enquanto Suriname e Guiana já estão explorando reservas com mais de 15 bilhões de barris de petróleo, o IBAMA está impedindo a Petrobras sequer de estudar a parte brasileira. Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Ajude a propagar as ideias de liberdade. Deixe seu like e compartilhe com seus amigos. O artigo seu pode virar vídeo aqui também, sabia? Este artigo foi escrito por Birratriz, revisado por Amazônia Livre e narrado por Coreia com K. No dia 29 de outubro deste ano, derradeiro de 2024, a Petrobras teve rejeitado pelo IBAMA seu pedido de autorização para fazer perfurações exploratórias na Foz do Amazonas, região conhecida como Bacia Petrolífera da Margem Equatorial. Em nota, o órgão acusou a Petrobras de lentidão no tempo de resposta em possíveis acidentes ambientais, já que eles declararam poderem agir em até 48 horas. O que será que esses burocratas do IBAMA querem? Encaminhe você mesmo qualquer pergunta a esse órgão ambiental e esqueça. Eles não sabem o que é prazo e nem demonstram qualquer respeito aos usuários. Além disso, agora eles estão exigindo a presença de veterinários e mais helicópteros nas plataformas. Sim, essa é a desculpa que os ambientalistas malucos inventaram para não poder explorar milhões de toneladas da commodity mais valiosa do mundo. A Petrobras só tem mais uma chance de recorrer e apresentar uma solução. Caso falhe novamente, a autorização será arquivada. Levando em consideração todas as bacias de petróleo que já se explora hoje, o Brasil tem potencial para ser o quarto maior produtor de petróleo do mundo. Atualmente, é apenas o oitavo. Mesmo assim, há um sério risco das reservas em território nacional secarem até 2035. O Brasil está bem perto do começo do declínio da produção petrolífera. Estudos feitos pelo EP, Empresa de Pesquisa Energética, e pela Petrobras apontam que a produção de petróleo vai começar a decair a partir de 2030. Com o dólar nas alturas e o combustível caríssimo, imagina se o Brasil passasse a ter que depender somente de importações. Quem sabe, ironicamente, o Brasil terá que importar petróleo dos nossos vizinhos no norte, que já começaram a explorar as bacias de petróleo na região. Nesse ponto, equivaleríamos aos alemães, que desligaram suas usinas nucleares para depois ter que importar energia da Rússia. A Bacia Petrolífera da Margem Equatorial é uma extensão de território marítimo brasileiro que vai do Rio Grande do Norte até o Amapá, com uma extensão de mais de 2.200 quilômetros. O petróleo nessa região foi descoberto em 2015 pela Guiana com a ajuda da petroleira americana ExxonMobil. A cada ano que passa, mais explorações na região são feitas e mais alguns milhões de barris são encontrados, somando até agora um total de 11 bilhões de barris, o que equivale a 75% de todo o petróleo brasileiro. Desde 2019, a Guiana já construiu duas plataformas de petróleo que produzem 375 mil barris por dia e espera aumentar a produção para 1,2 milhões por volta de 2027. Em 2020, o Suriname começou a explorar as bacias sedimentares da região e estima ter encontrado mais de 4 bilhões de barris, porém só começará a extrair em 2025. A Guiana Francesa ainda não explorou nada e declara não ter interesse devido às questões ambientais, e provavelmente há uma repercussão internacional negativa, o que obviamente é mentira. Ou você realmente acredita no Macron? Atualmente, o Brasil produz cerca de 3,2 milhões de barris de petróleo por dia e tem a quarta maior reserva de petróleo comprovada. Os principais locais de extração situam-se na Bacia de Campos, no Rio de Janeiro, e na Bacia de Santos, em São Paulo. Além dessas, a Petrobras explora outras 17 bacias, além de mais de 100 plataformas offshore. A Petrobras, apesar de toda a roubalheira do descondenado de nove dedos e da quadrilha do PT, é a sétima maior produtora de petróleo offshore no mundo e a maior produtora da América do Sul. A parte brasileira da margem equatorial é formada por 7 bacias sedimentares, sendo elas Foz do Amazonas, localizada nos estados do Amapá e do Pará, Pará-Maranhão, localizado no Pará e no Maranhão, Barreirinhas, localizado no Maranhão, Ceará, localizada no Piauí e Ceará, e Potiguar, localizada no Rio Grande do Norte. Estudos realizados em 2023 indicam que somente a bacia do Foz do Amazonas pode conter pelo menos 10 bilhões de barris de petróleo. Vários ambientalistas, ativistas e ONGs ligadas à Open Society de George Soros, como Greenpeace e WWF, estão tentando impedir a exploração da bacia da Foz do Amazonas, como se isso fosse causar um apocalipse na Amazônia.
As justificativas variam entre retóricas de destruição de ecossistema e coisas sem sentido, chegando mesmo a ser ridículo que se leve isso a sério. Mas estamos no Brasil, galera. Nada aqui é sério mesmo. Acontece que o nome da bacia causa confusão e está sendo usado para parecer que a exploração será feita próximo à Amazônia. Sabe como é, né? Aquele santuário intocável, o pulmão do mundo, onde girafas e cangurus saltitam alegremente. Mas o engraçado é que a área de exploração fica a mais de 530 quilômetros da foz do rio Amazonas e a mais de 170 quilômetros do Amapá, e é localizado em águas profundas. Essa área começa no litoral do Pará, próximo à Ilha de Marajó, e se estende até todo o litoral do Amapá. Quando se fala litoral, o afegão médio logo pensa na praia, mas esqueça isso, meu caro. Caso haja exploração, ninguém sequer poderá enxergá-la. Ao dar nome para as bacias sedimentares encontradas no litoral brasileiro, a Petrobras utilizou referências geográficas, limitadas pelo embasamento cristalino ou por rochas sedimentares que compõem a parte externa da crosta continental, abaixo das plataformas sedimentares. Por exemplo, a bacia de Campos não fica na cidade de Campos dos Goytacazes. Ela se estende da região dos Lagos, do Rio de Janeiro, até a parte mais sul do Espírito Santo. A bacia de Santos não fica na cidade de Santos. Ela vai da região dos Lagos até próximo de Florianópolis, em Santa Catarina. Em 2017, começou a principal polêmica envolvendo a exploração da bacia do Amazonas quando Greenpeace, um dos maiores propagadores do apocalipse climático, levou à corte brasileira imagens comprovando a existência de recifes de corais na foz do rio Amazonas, no litoral do Pará. Mesmo sem provas, apenas um mapa feito por eles foi o suficiente para começarem uma propaganda gigantesca contra a exploração da região, coincidentemente antes do Bolsonaro entrar no poder. Porém, o governo Mula já declarou isso como mentira. Recentemente, Silva dos Anjos, diretora executiva de exploração e produção da Petrobras, declarou em uma entrevista. Citação: "Não existe coral na foz do Amazonas. Isso não é verdade. Isso é fake news científica. Existem rochas carbonáticas semelhantes a corais, mas não são corais. São rochas antigas." Fim da citação. Uau, fake news científica. Será ela uma nova espécie de negacionista da pseudociência ambientalista? Fake news científica só existe para os petistas quando vai contra a vontade da gangue dos nove dedos. Porém, Silva dos Anjos está certa. Pesquisadores da UFPA apontaram que o mapa feito pelo Greenpeace não mostrava uma barreira de corais, mas sim a plataforma carbonática, que é uma formação geológica tipicamente marinha composta de calcita e dolomita. Corais vivos no Brasil somente são encontrados no Nordeste, do Ceará até parte da Bahia. Mesmo diante de toda essa confusão, o Lully não consegue resolver essa batalha entre Ibama e a Petrobras. Enquanto isso, na Venezuela, Nicolás Maduro está fazendo de tudo para roubar 70% do território da Guiana, a região chamada de Essequibo, para colocar suas mãos sujas no petróleo da margem equatorial. Em dezembro de 2023, o governo venezuelano realizou um referendo para a população decidir se essa região da Guiana deveria ser anexada. Pois é, pasmem. Mais um milagre venezuelano aconteceu e dos mais de 10,5 milhões de venezuelanos que votaram, incríveis 95% votaram a favor. Desde então, Maduro afirma que Essequibo pertence à Venezuela. A presença militar na fronteira entre os dois países tem aumentado cada vez mais, até mesmo preocupando o nosso presidente, que já chegou a manter tropas brasileiras na fronteira entre os três países. Maduro só não faz nada ainda porque os Estados Unidos já declararam apoio à Guiana e realizaram treinamentos militares no país, e pode ter certeza de que os americanos adorariam instalar bases militares na Amazônia e trazer seus soldados para cá. E isso não é nenhuma novidade. A Venezuela já reivindica esse território há mais de 100 anos. Quando a Venezuela se tornou independente em 1811, Essequibo era parte de seu território. Em 1814, o Reino Unido comprou o território da Guiana e, em 1841, redefiniu suas fronteiras e passou a controlar a maior parte de Essequibo. Em 1886, o resto da região foi anexado à Guiana, ainda sob o controle inglês, formando seu próprio território. Internacionalmente, Essequibo ainda é reconhecido como território da Guiana e órgãos como a Organização dos Estados Americanos, a OEA, repudiam a tentativa de anexação da Venezuela. Enquanto isso, Maduro tem se empenhado em conseguir infraestrutura e levar equipamentos militares para a fronteira.
E por que será que o Maduro quer essa parte da Guiana? Não se consegue nem explorar o petróleo que já tem na Venezuela. Vai entender a cabeça desses ditadores. Mas se os mafiosos do Ibama não querem o petróleo da margem equatorial, tem muita gente interessada em explorar essa região. Quanto mais tempo o governo petista demorar para resolver o problema do Ibama, menos petróleo vai sobrar para o Brasil. E mais caro vamos pagar pela commodity. E lembre-se, o preço do combustível não tem impacto apenas quando você enche o tanque do seu carro. Impacta praticamente tudo na nossa economia, já que usamos caminhões a diesel para transporte. No desgoverno Lula II, foram construídas algumas hidrelétricas na Amazônia, como Belo Monte, Santo Antônio e Jirau. Como a Marina Silva já encheu o saco desde lá, o Lula deu-lhe um chute, botou o pau-mandado do Carlos Mink no lugar dela e dividiu o Ibama em dois, criando o tal do ICMBio. A promessa era de agilizar processos ambientais e isolar a ala radical dos ecoloucos no ICMBio. Resultado, criou mais um órgão estatal cheio de encostados, cargos comissionados, diárias, taxas fiscais, licenças e multas. O Ibama continuou criando todo tipo de burocracia e empecilho para o país avançar em todas as áreas produtivas. Resultado? O investimento some, a indústria desaparece, decai a formação brutal de capital fixo, a produtividade diminui, a complexidade diminui, os salários pioram, cresce a informalidade e aumenta a pobreza. Esse é o triste retrato das últimas décadas no país do futuro. E se você não quer pagar para ver, nem ficar por último para apagar a luz, trate de se preparar. Não queremos dizer o que você deva fazer, mas acho que está claro que as coisas estão piorando já faz muito tempo, e não há nenhuma previsão de melhora. Então, se não há solução coletiva, só nos restam soluções a nível do indivíduo. Aliás, essas são as únicas a que você tem algum controle. E se você quiser ver algumas dicas de soluções individuais, veja agora o nosso vídeo, A Geopolítica do Indivíduo. O link segue aqui na descrição. Obrigado pela audiência. Esse é um canal colaborativo. Participe você também. Cadastre-se agora mesmo no site visãolibertaria.com e envie seus artigos por lá. Os colaboradores recebem recompensas em Bitcoin. Inscreva-se no canal e clique no botão da campainha para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima. Fiquem com Deus e tchau, obrigado.